E no Povo Fala de hoje, fomos ao bairro Morro Santana, em Mariana, saber dos moradores o que precisa ser melhorado no local. Confira! Então, o que você vê que precisa de melhorar aqui no bairro Morro Santana? É, igual algumas ruas aqui, ainda falta até hoje asfaltar, iluminação pública, né? E até mesmo aqui, crianças, igual o grupo aí, faltando capina, né? E também, igual o nosso bairro aqui, às vezes fica muito esquecido, mesmo a questão de lixo, tem vezes tem muitos lotes sujos, né? Precisa estar capina, a prefeitura olhar um pouco mais pro nosso bairro. Então, o que você vê que precisa de melhorar aqui no bairro Morro Santana? É um quebra-mola, tem uma quadra para os meninos, tem muito mato aqui perto da escola, está precisando de roçar, de limpar, quem é dono do lote, só que não está achando o dono do lote, né? Está precisando, assim, de muita coisa. E a melhoria do ônibus está melhorada de onde? Melhoria do horário de ônibus. Tá precisando, assim, de... Que a gente já foi atrás do quebra-mola, eles não vêm fazer o quebra-mola. Perigoso, menino, carro batendo menino. Quando os meninos saem da escola ali, tá perigoso. Tá. Né? E tá precisando de roçar o mato aqui atrás, ó. Quem for dono dele aqui perto da escola. Faz esse favor de roçar para nós, porque tá entrando cobra lá dentro de casa. O que precisa de melhorar é um asfalto na rua aqui do... Aqui da que eles falam que é a Sussudo, que é quando esse moço estava candidatando, muitas vezes ele falou, esse ganhou o Celso, que ele ia pôr asfalto, está precisando mesmo, tem muita criança. A luz tem. Aonde que eu estou construindo um barraco também, não tem luz, a gente está pelejando lá, eles não põem luz nem nada, não põem asfalto nem nada. Nem caminhão de lixo vai lá, ali embaixo no Córrego do Canela, perto do sítio, no sítio do Dr. Gesso. E aqui também, depois que fizeram o grupo aqui novo, a gente está tentando ver se põe quebra-mola, porque precisa de fazer ao menos 4 quebra-mola aqui, por causa das crianças, muito petitinho que saem da escola. Muitas vezes os pais não estão presentes ainda, ainda não chegou na escola, eles saem correndo. Então nós estamos precisando quebra-mola aqui também. Também muito mato, muitos lotes vagos aqui que não estão capinando nem nada, não estão cuidando. Está dando já a gente já tem falado caso de dengue aqui também que já teve, aqui afora, né? Já acharam focos de larvas aí para baixo aí. Então aqui falta muita coisa. Onde eu moro, a estrada é muito ruim para menino, para levar menino para a escola. E capinar, né, as beiradas, tem muita cobra para a rua, fora. E lá também não tem, me chama, não tem... Eu já fui até, já liguei para a CEMIG, lá é tudo escuro. A gente quer a missa, não tem como a gente nem de descer embaixo, que ali é muito perigoso.